Salve galerinha, tudo bem com vocês? Monter na área, bem-vindos ao canal Monter Play Games. Galera, no vídeo de hoje, eu vou estar fazendo um evento, galera. Deixa eu só fazer algumas comidinhas aqui, porque minhas comidinhas estão acabando. Não tá mais. Eu acho que eu vou ter que deixar os esporos nesse evento, que vai ser um pouquinho melhor. Eu preciso de ectoplasma. Meus ectoplasma tá por aqui. Eu preciso de ectoplasma. Eu não sei se isso aqui vai dar pra me fazer, hein? Ah, eu preciso de barra consagrada também. Esqueci de pegar. Se eu não me engano, é barra consagrada. Não sei se é barra consagrada. Guia. Guia, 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 guia. Guia, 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 guia. Aqui o guia. É barra consagrada? Ectoplasma, barra consagrada e abóbora. Putz, eu não sei se eu tenho abóbora, hein? Barra consagrada. Felinadrite, que qualquer coisa eu já pego umas abobrinhas pra plantar. Ixi, lascou, hein? Eu não tenho tanta abóbora assim. Eu não sei se isso aqui vai dar pra fazer a quantidade que eu quero, galera. Eu não lembro. Eu esqueci de olhar, na verdade. Droga. Eu vou dar uma exploradinha aqui pra ver se eu acho mais. 2000 anos depois. Era pra fazer isso. Vamos ver. Ah, tem abóbora aqui, cara. Nossa, olha o tanto de abóbora que eu tenho aqui, velho. Mentira! Eu fui atrás de abóbora. Bom que eu já fico pronto já, né? Medalhão. Fazer 2. O evento, se eu não me engano, pode acontecer apenas de noite. Vamos fazer o teste. É, ó. Só de noite. Agora é esperar ficar de noite. Deixa eu já ligar aqui meus coraçãozinhos. Galera, eu vou também fazer um negócio. Talvez vai ajudar. Eu não sei se vai ajudar. Mas eu vou aproveitar que aquilo ali já tá. Vamos ver se vai ajudar, né? Ver se a galera cai aqui pra me matar eles, ó. Mas eu deveria ter feito isso aqui um pouquinho mais pra cá, né? Vou aproveitar aqui, ó. Eu creio que eles não vão conseguir pular daqui. E aqui eu consigo bater neles. Deixa eu ver se a galera está dormindo. Não tá, não. Então não dá pra me tampar aqui. Nada do evento começar? Vamos ver. Aê, comecei o evento, galera. Medalhão da lua de abóbora. Então vamos fazer agora a lua de abóbora. A galera vai vir pulando aqui. Era isso, ó. A galera pular ali e eu matar elas. Tá até fácil por enquanto, né? Não tá tão difícil ainda, não. Deixa eu pular ali. Caraca, esse aqui veio no 12, hein? Olha lá. Tem uns aqui que tá bem fortezinho, hein? Morreu. Eu tô na onda. Caraca, eu já tô na onda 4, galera. Tô na onda 5. Agora vai começar a aparecer as árvores, né? Por enquanto é só inimigo, mais ou menos. Que não me encostou ainda, né? Porque se me encostar também. Esses cachorros tá muito veloz, hein? Ó, onda 6. Vai vir o primeiro boss. O primeiro boss é a árvore ali, ó. Ai, que legal. Deixa eu ver se eu consigo trazer ela pra cá. Aí, isso que eu queria, trazer ela pra cá. Opa, tem outra árvore ali. Uma árvore já foi. Nossa, olha o dano dela. Caraca. Pera aí. Preciso me curar. O dano dessa árvore é muito colossal. Ai, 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 ai. Nossa, velho. Essa árvore é muito OP, mano. Caraca, que árvorezinha OP.
Ah, que bosta. Deixa eu vazar. Nossa. Ó, matei uma árvore. Calma aí, galera. Eu tinha que colocar esse carinha aqui também, ó. Opa! Opa, não é esse aqui não, cara. Cadê, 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 cadê? Ai, cara, cadê meu... Aí. Pronto, arrumei, galera. Ai, ai, ai. Tem que pegar, tem que pegar, tem que pegar o expressão, porque eu tô morrendo. Vou pegar aqui o expressão de Rapidex. Ai. Pronto. Que abóbora é essa me perseguindo, cara? Nossa, tem uma abóbora me perseguindo aqui no 12. Olha isso. Caraca. Não faço a mínima ideia de que abóbora é essa. Olha lá, olha lá, olha lá. Ai, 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 sai daqui, abóbora. E eu não consegui até agora colocar o que eu precisava colocar. Aí, coloquei. Boa. Deixa eu me curar. Por enquanto, eu não consegui. Não veio ainda, né? Correr a abóbora. Que é o que eu preciso realmente matar. A árvore tá indo agora. Boa, foi mais uma árvore. Aqui dá pra matar a galerinha. Tá vindo outra árvore. Rei abóbora. Ai, ai. Que bichope. Nossa! Ai, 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 cura, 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 cura. Nossa, velho, que bicho OP. Ai, morri. Opa! Nossa. Ai, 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 ai. Cadê o rei abóbora? Cadê o rei abóbora? Morreu? Acabou o evento, velho. Ah, mentira que ficou de dia, velho. Ah, galera, acabou o evento. Eu não matei nenhum rei abóbora. Droga. Eu não sei se eu matei algum rei abóbora. Acho que não. Gancho assustador. Três perninhas. Que da hora. Pergaminho do necromante. Interessante. Calça de espantalho. Vassoura. Ah, eu peguei uma vassoura, galera. Olha que da hora. Nossa, estou bruxão, hein? Invoca uma árvore que pode ser montada. Caraca, tem uma árvore que eu posso... Ah, mentira, velho. Só que ela não voa, né? Mas da hora. Ah, mas eu prefiro a vassoura. Caraca, essa vassoura é muito roubada, velho. Então esse aqui foi o que dropou.
Eu vou guardar isso aqui e vou fazer o evento de novo. Eu tenho que matar os reis, cara. E eu vou tirar um pouco de DPS e colocar um pouco mais de defesa. Ah, galera, se bem que agora eu posso tirar a asa, né? Não tenho necessidade de eu ficar com a asa. Com a asa aqui eu posso colocar outra coisa, porque agora eu tenho a vassoura. Eu acho que nem esse aqui vai precisar, ó. Esse equipamento aqui, ó. Porque, nossa, essa vassoura é muito boa, velho, ó. Eu não posso invocar outro, né? Eu tenho que esperar. Esperar ficar de noite, então. Bom, então eu posso, hein? Buffs tomado. Vassoura. Agora vamos pra lá. Aqui, eu quero que a galera venha pra cá, ó. Agora eu posso ficar com a minha vassourinha. Agora já era. Vem, galera, vem. Vem. Tô no estágio 4. Estágio 5. Agora já começa a aparecer as árvores. 6. Apareceu a primeira árvore. Só não sei aonde que ela vai aparecer, né? Mas já apareceu. Olha, a primeira árvore apareceu ali, ó. Vem pra cá, árvore. Opa. Opa. Tem duas árvores aqui e eu tô matando as duas, galera. Tentando, pelo menos, né? Apareceu mais uma árvore. Ali tem uma árvore ali. Tentando matar ela. Matei mais uma. Ai. Morreu? Ai. Não. Aí. Peguei um pouquinho de... Ai. Cadê? Olé. Ué, galera, sumiu. De novo. Ou eu tô ficando muito longe dele e eu tô sumindo por causa disso. Deve ser por causa disso, hein? Acho que eu não posso ficar tão longe assim dele. Ai. Ah, mas eu não posso morrer também não, né? Ai. Socorro. Droga! Acho que aquela vez eu fiquei muito longe dele, por isso que ele morreu. Não morreu. Poxa, eu precisava matar pelo menos um, cara. Ah, já era. Nossa, me pegou de jeito, hein? Ai. Eu preciso me curar. Cadê o cara? Cura. Aí. Vai. Vai ser o primeiro. Boa, galera. Foi o primeiro. Uhul. Foi difícil? Foi. Vai, morre todo mundo aí. Eu preciso de mais um. Acabou o evento de novo. Acho que acabou, hein, galera. Pelo menos eu consegui matar um dessa vez.
Deixa eu pegar tudo que tá aqui. Ovo de aranha? Uma aranha de estimação? Cadê a aranha? Ah, ela aqui, ó. Invoca uma plantinha amaldiçoada. Legal. Relíquia da abóbora. Mentira que eu peguei só isso, cara. Não, me recuso. Vou fazer o evento de novo. Caraca, eu não peguei nenhuma arma, velho. Me recuso, galera. Vou colocar um pouco mais de defesa pra ver se eu consigo ficar um pouquinho mais vivo naqueles bichos. Os bichinhos tentados. É, 8. Nossa, viu um cavaleiro, cara. Um cavaleiro de abóbora ali, vocês viram? Morreu mais uma. Aê. Aê, finalmente veio, carinha. Tava com saudade já. Mas não tanto, viu? Tava com tanta saudade assim, não. Mentira. Tava com meia saudade só. Socorro! Nossa, eu preciso me curar, cara. Cadê, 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 cadê? Cadê, cadê? Cadê? Morreu? Boa! O que que eu peguei demais? Cara, eu acho que eu não peguei nada de novo. Ah, que legal. Tem árvore agora. Tem tudo pra me estrovar. Boa, matei. Ih, olé, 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 olé. Olé. Vem, bichinho, vem. Vem, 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 rei. Vem, reizinho. Vem, vem, vem. Olé! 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 Vem, vem, vem! Morreu mais um. Ó, ó, ó. Lança de abóbora que eu peguei. Interessante. Acabou o evento? Acho que acabou, hein, galera. 4 horas da manhã. Deixa eu pegar tudo que eu preciso pegar. Aí. Eu acho que aqui não tem nada, não. Mas vou passar aqui pra ver. Peguei outro pergaminho desse, que eu já tinha um. Abóbora, eu matei... É, eu peguei duas relíquias, mas foi mais que duas, né? Lança abóbora. Tá, né? Camisa. O drop tá muito ruim, né? Porque, cara, vamos falar a verdade. Ah, interessante. Mil trezentos. Pô, mas eu pensei que ia vir umas arminhas, mas da hora. Uns negocinhos mais da hora, viu? O troféuzinho do rei, o troféuzinho da árvore, abóbora explosiva. Munição. Da hora. Essa aqui é a munição dessa aqui, né? Ó, esse aqui eu peguei. Pergaminho necromante. Bom, galera, eu fiz esse evento 3 vezes. Tem uma coisa que eu tô atrás que não veio, que é a espada. Infelizmente a espada não veio. Veio muita coisa. Mas realmente o que eu quero não veio, que é a espada. A espada vem, galera, dessa abóbora. Abóbora aqui, ó, do bombardeiro, abóbora lá. Aquele carinha que fica perseguindo a gente. Só que fazer o quê, né? Não veio, então deixa pra próxima. Senão o vídeo vai ficar muito grande tentando pegar essa espada e não vim. Porém, eu vou estar pegando essa espada em vídeo, viu, galera? Quando eu fazer a espada que eu quero, que é a última espada aqui, eu vou ter que ir atrás. Não vai ter como eu fugir. Aí eu vou fazer em vídeo e tal, tentando pegar ela. Muito azar. Veio muita coisa que eu não precisava. Ovo de aranha, que veio dele. Tipo, ovo de aranha, cara. Mas fazer o quê, né? Acontece. Bom,
Infelizmente, essa arma também é dele, galera. Vem da Voz Abóbora, só que também, né? Não é o que eu quero. Bom, infelizmente eu vou ficando por aqui. Vale lembrar que é muito importante a participação de vocês aqui no canal. Então, se você ainda não é inscrito, desce aí embaixo, se inscreve no canal, ativa o sininho, já vai deixando aquele likezão. Eu vou ficando por aqui, aquele forte abraço e até a próxima. Fui, galera!